Olá, queridos e queridas Tolkien Talkers. Estamos de volta para falar dessa vez do Vigia na Água. Esse TT foi pedido por RPG Gameplays SP. E também vou mandar um abraço especial para o Silas Batista, nosso amigo pernambucano, o Vinícius Garcia e o Rafael Viriato Ribeiro. Eu costumo começar falando sempre sobre os nomes dos personagens, porque pelo fato do Tolkien ser um filólogo, né, ele dava muito valor à origem da palavra. Então nós temos geralmente nos nomes das pessoas e dos locais sempre alguma função, um destino, uma origem, características, né? Então sempre são baseadas nisso. Por exemplo, Galadriel é a Grinalda Prateada. Então fala que ela é loira e assim por diante a gente consegue ver, né? Um Ungoliant, a tecedora de teias. No caso do Vigia na Água, é pior ainda, porque nós não temos nenhum outro nome nele. Mesmo em escritos anteriores, que a gente pode encontrar no Home, no History of Middle-earth, não existem outros nomes dele. Então, o nome original mesmo em inglês é The Watcher in the Water, que em português ficou bom, ficou o Vigia na Água. Quer dizer que, pelo nome, a gente não consegue ter outras respostas sobre essa criatura. Mas eu coloquei aqui uma imagem bem legal, que é uma ilustração do John Howe, né, famoso ali pelas ilustrações dos filmes da trilogia do Peter Jackson. E aqui é o portão oeste de Moria, com os Azevins. Por isso que Eregion, que é ali perto, é chamado de Azevin, porque são duas Azevins. O portão de Moria aqui, e aqui a gente vê um tentáculo, ó, a água paradinha e um tentáculo. Essa imagem aqui deu base para o logotipo da extinta Tolkien Enterprises. Vocês lembram que eu falei da Tolkien Enterprises no TT que eu falo sobre de direitos autorais? Pois é, o logo da Tolkien Enterprises é justamente essa imagem com uma coloração, um brilhinho diferente. Mas já tinha aí uma informação bacana no logotipo da Tolkien Enterprises que vocês só conseguiriam absorver agora, depois desse TT dos direitos autorais. Vai ver, tem a ver com capturar todos os direitos autorais, né? Não sei. O que nós sabemos sobre o Vigia na Água? Então vamos ver a descrição física dele e algumas citações. A comitiva, quando saiu de Valfenda, eles queriam passar pelo Passo do Chifre Vermelho, ou seja, por Caradhras, né? Atravessando as montanhas da névoa, as montanhas nevoentas, por essa passagem. Acontece que eles desistem pela neve, né? E aí eles vão pelo portão oeste de Moria, a antiga morada dos anões, né, Khazad-dûm. O caminho que levava até o portão oeste de Moria era um riacho que tinha uma estrada correndo paralela ao lado. Acontece que o Gandalf até acha que ficou perdido ali no meio da história porque ele não estava vendo o riacho. E ele até falou, nossa, mas o caminho é esse, mas eu não estou identificando, e cadê a água? Né? Esse riacho chamava Cinarón. Cinarón quer dizer Riacho do Portão. Por quê? Porque ele nascia justamente no penhasco que tinha o Portão de Moria. Dali ele saía direto do penhasco e vinha correndo o curso dele. Por isso que todo mundo que seguisse ele ia acabar no Portão Oeste de Moria. Olha que bacana. Por isso que chamava Cinarón. Chegando perto do portão, Gandalf, Gimli e Frodo sobem no patamar e entendem por que eles não viram o riacho durante milhas. Até o Gandalf ficou preocupado. É que o riacho tinha sido represado e lá se formou um grande lago. E é dito o seguinte sobre a água desse lago. Era uma água de superfície sombria, maligna e agorenta. Um grande lago escuro e parado. Tenso, sinistro. Aqui coloquei uma imagem dos filmes do Peter Jackson, onde nós vemos o The Watcher in the Water, o Vigia da Água, puxando aqui o Frodo pelo pé, né? Aqui eles criaram uma cabeça para ele, ele é meio polvo, né? Ele é um grande polvo, né? Com os dois olhos, todos os tentáculos saindo. Mas será que ele era assim mesmo? Vamos dar uma olhada. Eu gosto muito dessa perspectiva do Peter Jackson aqui, mas vamos ver as passagens que dizem a descrição física do Vigia na Água. Quando Boromir está aguardando o Gandalf descobrir que tem que falar Melon para entrar no portão oeste de Moria, ele joga uma pedra no lago, e é dito o seguinte no livro. Os outros se voltaram e viram as águas do lago fervilhando, como se um exército de serpentes viesse nadando da extremidade sul. Um longo e sinuoso tentáculo tinha saído da água. Era de um verde claro, luminoso e úmido.
a extremidade em forma de dedos prendera o pé de Frodo e agora o arrastava para dentro da água. Sam, de joelhos, golpeava a garra com uma faca. O braço soltou Frodo e Sam o puxou para fora gritando por socorro. 20 outros braços apareceram, avançando na direção dele e se agitando. A água fervia e um cheiro medonho se espalhava no ar. E ainda tem mais uma citaçãozinha. Pobre Bill, disse Sam numa voz sufocada. Pobre Bill, lobos e serpentes, as serpentes foram demais para ele. Essa é a grande descrição física que a gente tem do The Watcher and the Wilder. Ou seja, nós não temos nada a não ser que ele tinha tentáculos verdes, úmidos e luminosos e com dedos, uma espécie de dedos na ponta do tentáculo. Então, é tanto que eram tantos tentáculos que o Sam confundiu com serpentes. Olha que interessante. E isso lembra muito a descrição da Laracna, que eu já falei no TT, porque a Laracna não bastava só ela ter as patas dela, mas na extremidade das patas tinham garras, de tão medonho que era um animal. Porque ela não era uma aranha necessariamente, mas era em forma de aranha. Nessa mesma questão aqui, ele tinha o tentáculo, mas também tinham dedos que seguravam, que ajudavam a prender. Então era bem medonho mesmo, bem tensa a questão tanto da Laracna quanto do Vigia na água. Essa é a única descrição física que nós temos. Mas vamos a outras citações para a gente começar a montar o quebra-cabeça do Vigia na Água. O Frodo pergunta para o Gandalf se era apenas uma criatura ou se eram muitas. O Gandalf fala o seguinte. Não sei, respondeu Gandalf, mas os braços estavam todos sendo guiados por um único propósito. Alguma coisa se arrastou ou foi trazida para fora das águas escuras sobre a montanha. Olha isso. Existem seres mais velhos e repugnantes que os orques nos lugares profundos do mundo. Não falou em voz alta o que estava pensando. Que qualquer que fosse a criatura habitante daquele lago tinha agarrado Frodo antes de qualquer outro. Olha duas questões que nós conseguimos tirar desse trechinho. O Gandalf fala que, por algum motivo, o Vigia foi direto no Frodo. O Frodo carregava o anel. Então parece que ele foi atraído. E o Gandalf ainda fala que existem seres mais velhos e repugnantes que os orques nos lugares profundos do mundo. Ou seja, existem outras criaturas que a gente não conhece. E que provavelmente essa se arrastou ou foi trazida para fora das águas da montanha. Olha que estranho, hein? E isso é reforçado por mais duas citações, uma que foi dita um pouquinho antes pelo Aragorn e outra que vai ser dita novamente pelo Gandalf em As Duas Torres. Mas vamos seguir para mais uma outra citação do livro de Mazarbul, que tem a ver com os anões. Vocês lembram do livro de Mazarbul, que eu falei no TT 101? Onde a gente discute se é melhor o volume único ou três volumes separados do Senhor dos Anéis? O livro de Mazarbul é aquele livro que estava sendo escrito enquanto os anões estavam tentando reconquistar, né, recolonizar Moria. Pois bem, então nós temos aqui a seguinte frase no livro de Mazarbul. As últimas linhas são: o lago está na altura da muralha do portão oeste. O vigia na água levou Oin. Não podemos sair. E depois tambores, tambores nas profundezas. É na ponte de Casadon. E o Oin, o anão em questão, é o irmão mais velho do Gloin. Então esse daqui é o Oin. Ele foi morto pelo Vigia na Água. E ele é irmão mais velho do Gloin. Ou seja, o Gloin, que é pai do Gimli, irmão do Oin. Então o Oin, o tio do Gimli, morreu pelo Vigia na Água. Isso deve ter sido um duplo impacto para o Gimli, né? Além de ter perdido o tio, também descobriu depois que o Balin tinha falecido. Agora vamos às passagens-chave que reforçam aquela questão do Gandalf falar que existem outras criaturas das profundezas. Um pouquinho antes deles saírem do Passo do Chifre Vermelho, ou seja, quando eles desistem de Caradhras e resolvem ir pelo portão oeste de Moria, olha só o que é dito. Não podemos continuar esta noite, disse Boromir. Quem quiser chamar isso de vento, que chame, mas há vozes fatais no ar. E essas pedras estão sendo arremessadas em nossa direção. Eu chamo de vento, disse Aragorn, mas isso não invalida o que você disse.
Há muitos seres malignos e hostis no mundo, que têm pouco amor por aqueles que andam sobre duas pernas. E mesmo assim, não são aliados de Sauron, mas têm seus próprios propósitos. Alguns estão no mundo há mais tempo que ele. Olha que doideira! Então, na Sociedade do Anel, no capítulo O Anel Vai para o Sul, o Aragorn fala que existem outras criaturas e que sequer Sauron conhece elas, não é aliado delas e são mais velhas do que o Sauron. Isso é reforçado lá nas Duas Torres. Nas Duas Torres, no capítulo Cavaleiro Branco, o Gandalf fala do embate dele contra o Balrog. Nas profundezas do mundo, nas profundezas de Moria, olha o que ele disse. Lutamos muito abaixo da Terra Vivente, onde não se conta o tempo. Ele sempre, o Balrog, ele sempre me agarrava e eu sempre o derrubava, até que finalmente ele fugiu para dentro de túneis escuros. Estes não foram feitos pelo povo de Durin, Gimli, filho de Gloin. Muito, muito abaixo das escavações dos anões, o mundo é corroído por seres sem nome. Nem mesmo Sauron os conhece. São mais velhos do que ele. Olha que doideira! Então é dito três vezes. Vocês acham que Tolkien bateu nessa tecla três vezes à toa? Com certeza não, porque ele fazia tudo pensadinho. Vamos a algumas curiosidades e hipóteses que o pessoal levanta por aí. A curiosidade número 1 é o desejo pelo anel que aparentemente a criatura tinha e se ela era controlada ou não. Porque o Vigia é a única criatura, além de Sauron e Saruman, que demonstram um aparente desejo pelo Anel de Poder. O Balrog e a Laracna não demonstraram isso, tanto que o Balrog focou no Gandalf e a Laracna focou na presa. Então, aparentemente, só esses três seres, Sauron, Saruman e o Vigia na Água, foram direto para buscar o Anel de Poder. Outras pessoas acham que o Vigia pode ser uma criatura sob o controle de outra, seja Sauron, Saruman ou do próprio Balrog, porque não é explicado como foi feita essa represa e nem mesmo como que o Vigia na Água chegou lá. A segunda hipótese que nós temos na internet aí é: seria uma influência do H.P. Lovecraft, ou H.P. Lovecraft, o grande autor de contos de terror fantástico, né? Uma das criaturas mais famosas do Lovecraft é Cthulhu, né? Então muita gente imagina, né, aquele negócio dos tentáculos, meio polvo e tal. Porém, o Tolkien só teve contato com uma coletânea de contos do Lovecraft e leu apenas um dos contos 10 anos depois do lançamento do Senhor dos Anéis. Ele leu um conto do Lovecraft, nem gostou muito, foi razoável, em 1964. Então, a gente tem 10 anos aí depois da publicação. Então a gente está falando que realmente não houve uma influência. Outra prova que não houve influência é que as criaturas malignas do Tolkien e do Lovecraft, elas divergem drasticamente em sua concepção. Porque o Lovecraft fazia com que as criaturas, os demônios, os seres malignos, fossem naturalmente malignos. Já as criaturas de Tolkien sempre nasciam com a tendência boa, porém, tanto Melkor, Morgoth, Sauron, que eram anjos, né, eles caíram, então eles foram corrompidos. Então, originalmente, eles eram bons. A questão é que as criaturas se tornaram malignas, corrompidas, ou seja, caídas. Então a gente já tem uma divergência muito grande desse ponto de vista também. A terceira hipótese que eu encontrei por aí é que ele seria um Kraken, ou um polvo, uma lula gigante à la Júlio Verne. Bom, Tolkien nunca citou nada que falasse que ele seria de polvo, ou de lula, ou de qualquer ordem física da criatura que não fosse os tentáculos, mesmo a gente não sabe a cabeça. Daí a divergência com Peter Jackson, né? Não dá pra saber se realmente é parecido com o filme. Eu acho bem bacana. Enquanto as lulas têm 10 tentáculos e os polvos têm 8, o Vigia na Água tem no mínimo 21, porque quando o Sam golpeou um dos tentáculos, apareceram outros 20. Então o Vigia na Água tem entre 20 e 21 tentáculos, pelo menos. Então, o que mais nós temos nos livros? Nada. Tudo que nós temos são essas passagens. Logo, na minha conclusão é o seguinte: ela é uma criatura maligna, subterrânea, aquática,
que vivia nas profundezas de Moria e que migrou para a área externa, com um motivo misterioso e de forma misteriosa. O que indica que, eventualmente, ela poderia estar sendo controlada por alguém, sim, pela questão de ter feito uma represa ali, mas também que ela poderia ser um tipo de anfíbio, ou seja, ela poderia realmente ter saído das profundezas, passado pelos caminhos de Moria e, de forma anfíbia, chegou até o lago e até ele mesmo ter feito a represa. Logo, a gente sabe que ele derrubou o portão de Durin ali, então ele que fechou, ele arrancou as... Essa criatura era muito forte, porque ela arrancou os azevinhos, derrubou o portão. Então, se ela migrou para a área externa, sozinha, de forma anfíbia, ela poderia muito bem ter represado ali e criado um ambiente para ela. Então, existem essas duas hipóteses do meu ponto de vista. Ela ter sido controlada por algum ser, né? Ter aquele propósito ali de ficar, não deixar ninguém passar. Ou ela pode ter sido realmente, assim, independente, anfíbia, saiu, fez a própria represa e viveu ali. São as duas questões bem claras. Mas tudo indica que ela realmente veio das profundezas de Moria e era ali uma dessas criaturas sem nome. Quando é dito que as criaturas sem nome são até mais velhas do que Sauron, poderia ser alguma deturpação de Morgoth. A gente tem que lembrar que o Melkor, o Morgoth, criou toda a cadeia montanhosa das Montanhas da Névoa. Pouca gente lembra disso, porque é uma passagem muito curta no Silmarillion. Mas as Misty Mountains foram criadas por Melkor. Olha só, ele criou aquilo para atrapalhar o Oromir, porque o Oromir vinha cavalgando para procurar os elfos, né? Então, quem não lembra dos Mearas, eu falo do Nahar, do cavalo do Oromir, né? Então, o Melkor subiu aquela cadeia montanhosa para atrapalhar o Oromir de chegar do outro lado, sair de Eriador e chegar em Rovânia. Então, a gente pode imaginar o seguinte: se Melkor criou toda aquela cadeia montanhosa e tem um monte de Zika ali dentro, Balrog, Vigia na Água, Orcs e tudo mais, quer dizer que ali podem ter muitas criaturas corrompidas por Melkor lá nos Anos das Árvores, pra você ter uma noção, um pouco antes logo depois que os Elfos acordaram, por exemplo. Então, pode ter muita coisa ali. O Balrog mesmo vivia naquelas profundezas durante centenas de anos, porque existiam escavações mais profundas, né? Então, pode ser uma criatura corrompida por Melkor, que ficou adormecida ali dentro, ou pode ser um espírito em forma de criatura aquática, como normalmente são esses espíritos. Então, ficam aí. Não existe uma conclusão que ratifique, assim como Huan e Ungoliant, também aqui, você tem esses dois TTs para assistir, aparentemente não há uma resposta definitiva. Aragorn e Gandalf são ecos do próprio Tolkien ao dizer que existem muitos seres sem nome. Por que esses seres sem nome? Pois Tolkien dizia que ele mesmo estava descobrindo as suas histórias e criaturas. E o Vigia na Água me parece um bom exemplo disso. São coisas que talvez o Tolkien viesse ainda a trabalhar nisso, mas ele ainda não tinha descoberto o que era. Portanto, eu acho que ele fez nessa menção tão forte dos seres sem nomes, mais velhos e tudo mais. Então, fica aí essa incógnita. Se ele estava controlado e recebeu aquele ambiente pronto, ou se ele, de forma anfíbia, saiu das profundezas, derrubou ali, fez aquela represa e ficou ali esperando para dar o bote em alguém. E a origem dele pode ser um espírito em forma de criatura aquática, numa forma de polvo, por exemplo, né? Ou uma grande lula, só que realmente em forma de, com diversos outros tentáculos e outras questões, com até os dedos nas extremidades. E ele mesmo fez tudo aquilo ali pelo instinto maligno dele. Fica a questão. Eu gosto muito da versão que o Peter Jackson colocou no filme, acho muito bacana. E essa aqui é uma imagem da cena, que é justamente aqui o Frodo preso pelo tentáculo e o Sam batendo com uma faca aqui e todos eles tentando se desvencilhar. Aqui é uma outra arte do John Howe, que é um dos meus artistas prediletos. Fica aí a dúvida. Então espero que vocês tenham gostado desse TT sobre o Vigia na Água. Eu me diverti muito fazendo ele. Espero que tenham gostado do sorteio, das camisetas e de tudo. Muito obrigado pela companhia. Um grande abraço. Na Maria? Não deixem de seguir as nossas fanpages parceiras, o Gandalf, o Terror das Novinhas, o Nerd Geek Feelings, o Nerdonautas,
O Hobbit, O Senhor dos Anéis e O Senhor dos Anéis, A Sociedade do Anel. Todos os links estão na descrição do vídeo.